Olá, boa noite. Está começando agora mais uma edição do Jornal Cidade desta sexta-feira, dia 7 de agosto de 2020. O Senado aprovou um projeto de lei que estabelece o teto de 30% ao ano para os juros do cartão de crédito e do cheque especial. Os juros cobrados atualmente pelos bancos são considerados abusivos, já que a taxa Selic, que é a taxa básica no Brasil, está em apenas 2% ao ano. Os senadores aprovaram também um outro projeto de lei que simplifica o reconhecimento de diplomas de medicina emitidos em outros países. Cheque especial e cartão de crédito são considerados os vilões da alta taxa de juros, mas muitos brasileiros utilizam esses recursos por serem fáceis de contratar. Com a crise econômica provocada pela pandemia, a busca por essas modalidades de crédito deve aumentar. Pensando nisso, senadores aprovaram um projeto que congela os juros do cartão de crédito e do cheque especial em 30% ao ano para dívidas feitas durante o estado de calamidade pública, que começou em março de 2020. O objetivo é ajudar principalmente o pequeno empresário, o profissional liberal e o empregado, que perderam a fonte de renda. Neste contexto de dificuldades e onde se apela por mais participações efetivas de apoios materiais, é que se confia na compreensão das instituições financeiras para que deem sua cota de colaboração. Esta é uma hora também de chamar atenção para os bancos. Esperem aí, ponham a mão na consciência. O que vocês fazem é injusto. Tem que repensar juros no Brasil, que são contestados há anos pelos brasileiros e ninguém mexe nisso. Após a pandemia, o Conselho Monetário Nacional deve definir os limites das taxas de juros do cartão de crédito. Apenas 5 bancos são responsáveis por 90% do crédito. Basta que 5 banqueiros se reúnam ao redor de uma mesa e decidam quanto querem ganhar, qual a taxa de juros que desejam cobrar, nós temos que colocar um freio de arrumação. E este é o início, até dezembro desse ano. São 200 vezes mais do que a Selic, é o que se cobra dos juros. Intervir na economia de forma não técnica é absurdo. Também foi aprovado um projeto que prevê uma revalida emergencial para que mais médicos formados no exterior estejam disponíveis para atuar no Brasil no combate à pandemia do novo coronavírus. Estamos criando um revalida emergencial com um prazo de 90 dias para o período da pandemia, o que significa dizer que teremos ainda este ano um revalida, criando a figura do revalida emergencial, abrindo a possibilidade para que universidades de excelência privadas, juntamente com as universidades públicas, possam realizar o revalida. E criando, obviamente, a obrigatoriedade do revalida semestral, duas vezes por ano, portanto, e se a pandemia se estender ao longo de 2021, nós teremos, portanto, 4 revalidas no ano de 2021. A quantidade de médicos que tem não é suficiente para dar conta da emergência sanitária que todos os brasileiros convivem. O Dia dos Pais é uma das datas mais importantes para o comércio. Só perde para o Natal, a Black Friday e o Dia das Mães. Mas nesse ano, não dá para esperar os mesmos lucros de antes. Por isso, só de estar de portas abertas para atender os clientes já é um ponto positivo. Em Varginha, os comerciantes do centro e do shopping estão na expectativa para receber os consumidores. A data não é considerada mais importante para o comércio, mas tem peso significativo nas contas dos lojistas. Aqui, no Via Café Garden, a expectativa da direção do shopping é de bom desempenho nas vendas para este Dia dos Pais. Visto assim, né, o cenário que a gente vem vivendo e da gradativa que a gente, desde o dia que a gente reabriu, são positivos. Nós temos aí como expectativa, né, olhando o cenário da abertura para cá, pelo menos é um crescimento de 9%. Acho que é só olhares positivos aí que a gente tem voltando aí essa retomada, né? E os clientes, eu acho que nesse período, junto aí para o Dia dos Pais, podem
ficar tranquilos, né? Que vão encontrar um shopping preparado, com toda a segurança, né? A gente tem todo um controle de capacidade de pessoas, higienização das mãos, aferição de temperatura. E as lojas, além, né, dos clientes que quiserem vir até o shopping para fazer suas compras de Dia dos Pais, muitos estão oferecendo opções como delivery, né? Então, compra e eles entregam. A gente tem a opção de drive-thru, que é um ponto na entrada do shopping, que essa pessoa pode entrar com o seu carro, fazer a compra online com essa loja, via telefone ou site, e retirar ali fora, sem precisar ter a entrada no shopping. Então, isso tudo para garantir aí realmente a segurança dos nossos clientes. Apesar dos contratempos impostos pela pandemia do Covid-19, o shopping em Varginha já anuncia a recuperação nos negócios com a chegada de novas lojas. A gente já está tendo algumas retomadas, né, muito positivas. Então, só essa semana, né, nós já tivemos duas inaugurações. Então, e teremos mais uma amanhã, então são três inaugurações e temos outras previstas para frente, que logo a gente vai poder estar divulgando também essas lojas. Então, acho que a gente já consegue ver já um cenário mais positivo, né, nesses últimos 100 dias aí que nós já estamos abertos. Devido à pandemia, o horário de atendimento no Via Café não poderá ser estendido este ano. Esse ano a gente até conseguiu agora, né, com o decreto, nós estamos com um horário um pouco mais estendido. Agora a gente estava antes do meio-dia às 8, hoje nós estamos trabalhando das 10 às 8 horas, só que a gente precisa sempre ressaltar que os clientes só podem entrar até às 19 horas. Então, para os clientes ficarem atentos a essa questão do horário, para não perder a oportunidade de vir para o shopping e comprar o seu presente. O empresário Edilson trabalha há 30 anos no ramo de roupas masculinas com a própria grife. Está otimista com este Dia dos Pais. Eu acredito que vai ser um Dia dos Pais bacana, tá? Devido a muitos movimentos. O comércio, as lojas principalmente, no centro, depois que abriram, por conta da pandemia, todos tiveram que se movimentar. E nessa movimentação, surgiram outras formas de vendas, né, que as vendas digitais, né, através das redes sociais. Isso possibilitou que as lojas conseguissem ter um ganho e passarem de lojas passivas para lojas ativas. É um momento muito difícil. Eu acredito que para esse ano a gente deva ficar mais ou menos semelhante ao ano passado, empatar, mas com possibilidades até de um pequeno crescimento, tá? Em função dessas novas formas de venda. A promoção continua a ser um atrativo de clientela interessante e Edilson aposta neste recurso para aquecer as vendas na loja. No Dia dos Pais, tem uma particularidade muito grande, como nós já estamos chegando ao final da estação, então muitas promoções já estão sendo feitas para liquidação da coleção de inverno, que a coleção de verão já está batendo na porta. Com isso, faz com que o preço médio dos produtos caia e tenha uma boa possibilidade de boas compras agora no Dia dos Pais. As pessoas vão comprar muitas oportunidades. Então, nós temos que dar continuidade no trabalho, mas com segurança. Então, o comércio todo, tá? Nós estamos tendo um apoio muito grande da população também, comprando no comércio local, que isso é muito importante. As empresas que estão aqui, elas estão aqui dando empregos, gerando recursos, né? Os impostos são aproveitados aqui dentro da própria cidade. Então, a população está dando uma resposta à altura da pandemia. Hoje foi o último dia útil da semana para a comercialização do café na região e no mercado futuro. Confira a cotação do produto com dados do Centro do Comércio do Café. O café tipo 6 fechou o dia valendo R$ 566,00. O tipo 7, R$ 551,00. No mercado futuro, a cotação fechou em baixa. A saca de 60 quilos vale agora US$ 119,75, baixa de US$ 4,30.
Agora vamos falar de educação. O campus da Universidade Federal de Alfenas, aqui em Varginha, está com inscrições abertas para quem deseja cursar disciplinas isoladas através do ensino remoto emergencial, com atividades totalmente à distância. As oportunidades são para universitários da Unifal e de outras instituições, além de profissionais já graduados. Podem se inscrever como aluno especial estudantes de outras instituições de ensino superior e o portador de diploma de curso superior. Para comentar o assunto, eu converso com o coordenador do mestrado aqui da Unifal, o professor Paulo Roberto Rodrigues de Souza. Professor, é uma oportunidade interessante nesse momento que estamos atravessando e a qualificação é muito importante nesse momento, né? Não, sem dúvida, né? A universidade ela optou por abrir aí para pessoas externas, até mesmo a comunidade aqui nossa acadêmica, né? Os alunos da Unifal ou de outras instituições, ou até mesmo aquelas pessoas que não estão estudando, mas que têm um diploma do curso superior, para poder se capacitar aí nesse momento aí que a gente está tão afastado socialmente, né? E a grande vantagem é que a pessoa não vai ter que se deslocar até uma unidade educacional, né? Tudo feito remotamente, à distância. Então é uma grande possibilidade e tem disciplinas abertas nas mais diversas áreas, né? De educação, saúde, tecnologia, engenharia, né? Então é uma grande oportunidade para as pessoas se capacitarem de uma forma assim, específica e rápida, né? Quer dizer, hoje, pouco antes aí da virada, né, da meia-noite, ainda se consegue fazer a inscrição. Como que é feito esse processo de inscrição? É tudo através do site mesmo da Unifal? Sim, na verdade as pessoas têm que mandar um formulário, né, que encontra-se no site www.unifal-mg.edu.br. É bem simples, está na página inicial da universidade. Preenche um formulário daquela disciplina, lá também tem a lista das várias disciplinas que estão disponíveis, e preenche o formulário e envia por e-mail, né? Então, até a meia-noite, ou seja, o e-mail enviado até a meia-noite, ele vai ser acatado, e aí o pessoal do registro acadêmico vai fazer a sua pré-inscrição, depois divulga a lista de pessoas que estão aptas a cursar as disciplinas na qual eles foram inscritos. Agora, o candidato ele pode se inscrever em mais de uma disciplina ou não? Sim, não há limite, né? Só eu recomendo que ele tenha o cuidado, primeiro, de se inscrever em alguma coisa de fato que ele se interesse, né? Não fazer a inscrição por si só, que não vai gerar um número muito grande de inscrições e às vezes a pessoa não comparece, ou seja, vai gerar um trabalho para alguém e ele não vai comparecer, né? E então não tem limite. Né? E, de fato, que ele faça a inscrição em algo que ele tenha interesse e afinidade com o tema. E não só a inscrição, mas como também cursar essa disciplina, tem algum custo para o candidato? Não, nenhum custo. Né? A gente, como universidade pública, o custo é gratuito, já visto que as disciplinas estão sendo ofertadas para outras pessoas, para outros alunos, então não há custo algum tanto na inscrição quanto ao cursar a disciplina. E só para reforçar a importância de se qualificar hoje em dia. É fundamental, né? Ou seja, eu acho que a qualificação, mesmo nós aqui que somos da área acadêmica, a gente está a todo momento se qualificando, né? E o mercado de trabalho ele está aí cada vez mais exigente. Então, uma possibilidade, imagina só, de você fazer uma capacitação, mesmo que seja específica e mais curta, né? Porque várias disciplinas, cada uma tem a sua carga horária específica, né? De forma gratuita, no conforto aí, né, da sua casa e principalmente, né, eu destaco aqui, com professores qualificados que a universidade tem, na sua maioria, doutores nas áreas nas quais as disciplinas são ofertadas. Ok, obrigado pela entrevista. Fica a dica, então. Euclides Oliva para o Jornal Cidade. Lembrando, mais uma vez, a inscrição deve ser feita até a meia-noite de hoje pelo site da Unifal, como aparece na tela da sua TV. As aulas são ministradas à distância e vão até o dia 24 de outubro. Saber alternar os tipos de exercícios físicos é muito importante para obter melhores resultados desses treinamentos para a saúde do seu corpo.
Esse é o tema da aula de hoje do educador físico do NASF, Rodolfo Oliveira Raimundo, que fala sobre os intervalos entre essas atividades. Acompanhe. Está passando novamente uma série de HIIT, realizando 20 segundos descansando o médio, ok? Serão 4 exercícios. Primeiro exercício, joga os pés para frente, mão para baixo da perna. Isso. Durante 20 segundos. Legal, descansou. 10 segundos, afasta os pés, joga a mão para frente, agacha, isometria, 20 segundos. Legal, 10 segundos, descansa. Alternando. Legal, 20 segundos também. Último exercício, pode tirar. Legal, 20 segundos e descansa 10 segundos. Podendo repetir isso mais um round. Quem tiver alguma dificuldade, comunique com o seu professor de educação física. As aulas do professor Rodolfo, exibidas aqui no Jornal Cidade, estão disponíveis em nossos canais de conteúdo na internet, que você já sabe, www.varginhacultural.com.br, youtube.com/tvprincesa e facebook.com/tvprincesavga. Chegou a hora de saber como deve ficar o tempo no fim de semana. Em Varginha, a previsão é de sol com algumas nuvens, sem chuva e com temperaturas entre os 9 e os 25 graus. O Climatempo apresenta agora a previsão completa para toda a região. Neste sábado, a circulação dos ventos vai estimular o aumento da umidade e favorecer a formação de nebulosidade sobre parte da região sudeste do país. No centro-norte do Espírito Santo, incluindo Vitória, parte do Vale do Rio Doce e Vale do Jequitinhonha, o sol vai aparecer entre muita nebulosidade. No extremo nordeste de Minas Gerais e no norte capixaba, pode chover em alguns momentos do dia. Já nas demais áreas do sudeste, incluindo as capitais Belo Horizonte, Rio de Janeiro e São Paulo, o sol brilha forte e não tem previsão de chuva. No oeste paulista, a umidade relativa do ar deve chegar em níveis entre 13% e 20% nas horas mais quentes do dia. Já no Triângulo Mineiro, sul de Minas Gerais e em praticamente todas as outras áreas do interior paulista, a umidade relativa do ar deve chegar em níveis entre 21% e 30%. A mínima prevista no Rio de Janeiro é de 13, a máxima é de 30 graus, mínima de 12 e máxima de 26 graus em Belo Horizonte. E a Prefeitura de Varginha informou no final da manhã de hoje que já notificou a Copasa para que a empresa repare em caráter de urgência os estragos na pavimentação asfáltica da Avenida Doutor Oswaldo Valadão de Resende, no bairro Centenário, que recentemente recebeu recapeamento asfáltico. Os estragos mencionados foram provocados pela ruptura de uma adutora da Copasa. Em 2020, os brasileiros ficaram um pouco mais conscientes sobre a importância de tomar vacinas, que garantem a imunidade contra diversas doenças. Mas, infelizmente, isso ocorreu devido ao susto provocado pela pandemia do novo coronavírus e não pelo reconhecimento e valorização da necessidade dessas vacinas. A vacina ideal é a que induz uma resposta específica contra a doença que se precisa evitar, sem causar efeitos adversos. Injetável, nasal ou em gotas são as formas de aplicação. E desde que começou a pandemia do novo coronavírus, houve aumento pela procura de vacinas. Esse ano nós tivemos sim um aumento da procura pela população como um todo, principalmente os adultos, que em geral deixam um pouquinho as vacinas de lado, mas esse ano aumentou sim, principalmente para as vacinas de gripe e as vacinas de pneumonia. E aumentou mais no público adulto ou infantil? Como ficou? O adulto, a gente notou que o adulto, em geral, dentro da rotina das vacinas da criança, já tem muito dessas vacinas e já entra dentro do protocolo de rotina anual. Então, assim, as mães continuaram buscando, né? Mas a procura maior foi, com certeza, dos adultos, principalmente adulto jovem, idosos, que muitas vezes nos outros anos não vacinavam, esse ano optou por vacinar, para ficar protegido. Adultos preocupados correram para imunizar contra a gripe influenza. Para
para específico para as vacinas do momento, que foi a vacina de influenza e a vacina pneumocócica, o pessoal adiantou. Esse ano o pessoal adiantou um pouco. Agora, para as outras vacinas, a gente, no dia a dia, nos atendimentos, a gente ainda está frisando, porque existem outras vacinas que são importantes, né? Então, nenhuma delas são diretamente para o Covid, mas que são importantes para o dia a dia. Então, assim, tem muitas vacinas ainda pendentes, como a gente frisa aqui a vacina de febre amarela, a importância da vacinação do sarampo, que inclusive está tendo campanha, né? Então, assim, essas outras vacinas de tétano, principalmente por ser a cada 10 anos, então a gente nota que o pessoal, 10 anos, esquece muito. Vacinas de hepatite, então são vacinas que têm disponível na rede privada, mas que são do sistema público e muitas vezes o pessoal deixa de vacinar. E a partir até dessa pandemia, o pessoal está entendendo mais a importância do teu trabalho e essa importância de ter a imunidade garantida aí? Olha, aumentou bastante a procura, então assim, seja por medo ou por do Covid, né, ou no geral, essa busca, porque assim, o ideal do pessoal é a gente evitar as doenças e principalmente essa busca maior por essas vacinas, né, que são das doenças mais comuns no inverno, aumentou porque ninguém quer ir até os hospitais, né, então nesse sentido sim, teve um aumento da procura, mas a gente nota que ainda pode melhorar e muito a questão da imunização. Independente da forma de aplicação, o importante é reforçar a imunização do corpo em período de pandemia. Os grupos de risco geralmente ou são os extremos de idade ou que têm já o sistema imunológico mais vulnerável. Então, assim, quanto mais protegido você estiver de todas as outras doenças, com certeza, o seu sistema imunológico estando bem, você vai estar tendo uma proteção maior para as outras doenças, né? As vacinas vêm de forma específica, mas para as outras doenças é importante também, né? E já que estamos falando em vacinas, atualmente a Secretaria Municipal de Saúde está em campanha para vacinar gratuitamente pessoas de 20 a 49 anos contra o sarampo. As doses estão disponíveis nas unidades básicas de saúde dos bairros Boa Vista, Canaã, Centenário, Monte Serrá, Parque das Acácias e também Santana. E de hoje a domingo, o plantão das drogarias permanece o mesmo dos últimos dias. Veja quais são os horários, endereços e telefones. E as farmácias abertas 24 horas. A Drogaria Americana, que fica na Rua Santa Cruz, 686, no centro. O telefone para o contato é o 3221-1100. Também aberta 24 horas a Drogasil, que fica na Praça José de Rezende Paiva, número 40, no centro, telefone 3214-4996. E aberta até às 22 horas, a Drogaria Americana da Avenida dos Imigrantes 415, na Vargem. O telefone para o contato é o 3214-6931. A Drogaria Líder Saúde, que fica na Avenida Dr. José Justiniano dos Reis, 2161 Sion. E o telefone para o contato é o 3221-7457. E a Drogaria São Paulo, que fica na Avenida Rui Barbosa, 184, no centro de Varginha. O telefone é o 3221-4770. E teve início agora há pouco e continua durante toda a noite a desinfecção nas praças Getúlio Vargas e José de Rezende Paiva, além da Praça Marechal Floriano, todas no centro da cidade, além das entradas de todas as agências bancárias da região central. A pulverização é realizada pelo setor de vigilância ambiental da Secretaria Municipal de Saúde e visa a prevenção do novo coronavírus. A pauta ainda é saúde e também o novo coronavírus. Desde que a doença começou a ser estudada, pesquisadores descobriram que cada pessoa pode ter reações diferentes à Covid-19. Sabe-se, por exemplo, que algumas pessoas estão mais propensas a sofrer com sintomas, mas existem outras variáveis, como as comorbidades, por exemplo. O secretário municipal de saúde, Luiz Carlos Coelho, explica agora por que isso ocorre. Semanalmente, nós divulgamos o nosso boletim detalhado, né, com os dados compilados da semana. E ali no boletim fica muito claro até mesmo quais as patologias de base que influenciam muito na evolução desfavorável dos casos.
Então, existem grupos de risco que realmente, assim, chamam atenção. Profissionais da área de saúde, que é o seu exemplo, a gente tem mundialmente uma preocupação muito grande com os profissionais da saúde. Nós sabemos que, durante a pandemia, entre 10% e 14% dos profissionais de saúde irão se contaminar. Essa é uma estatística mundial e a gente acredita que ela se reproduza no nosso meio. Por isso mesmo é que há um investimento tão grande nos equipamentos de proteção individual, nos EPCs, que são proteção coletiva, dentro da área de saúde, justamente porque são profissionais que têm que atuar atendendo diretamente pessoas suspeitas ou confirmadas de Covid e que, de certa forma, permanece muito tempo dentro de um ambiente com uma alta carga viral. Então, os treinamentos de paramentação, desparamentação, o uso adequado dos EPIs, a disponibilidade de EPIs, então tudo isso é perseguido de maneira intensa para que a gente consiga minimizar o impacto na própria rede. Até mesmo porque cada um desse afastamento, ele gera um transtorno muito grande na capacidade de atendimento. Então, a assistência ela acaba ficando impactada, recurso humano de saúde não se produz de uma hora para outra, e é evidente que cada caso de suspeita ou confirmado de Covid, mesmo evoluindo de maneira satisfatória, causa um impacto muito grande no emocional do indivíduo e da equipe de saúde, né? Porque são colegas de trabalho que acabam tendo que continuar o trabalho e, ao mesmo tempo, gera uma possibilidade de impactar muito no serviço de saúde, na sua capacidade de assistência. E depois de mais esclarecimentos do médico Luiz Carlos Coelho, vamos aos fatos sobre a Covid-19 aqui em Varginha. Confira o boletim de informações atualizado pela Secretaria Municipal de Saúde. Varginha soma hoje 417 casos positivos de Covid-19. São 20 novos casos de ontem para hoje. Homens de 32, 36, 44, 41, 40, 35, 32, 51 e 52 anos, nenhum deles internados. E mulheres de 2 mulheres de 37 anos, 1 mulher de 32, 1 de 56, 26, 31, 21 e 35 anos, nenhuma delas internadas. E outras 3 mulheres com Covid-19 internadas, de 63, 73 e 81 anos. Recuperados 316, aguardando resultados de exames 79, em monitoramento inicial de 14 dias 793, hospitalizadas 27 pessoas, 19 na enfermaria, sendo 7 positivos e 12 suspeitos e 8 no CTI, 2 positivos e 6 suspeitos. Varginha anota hoje também mais uma morte confirmada por coronavírus, um homem de 50 anos que já estava internado. Desta forma, são 40 óbitos, confirmados 14 para coronavírus e 26 descartados para essa doença. Até o momento, Minas Gerais registra 147.323 casos confirmados. São 3.381 óbitos, 16.038 em internação hospitalar, 28.360 em acompanhamento e 115.582 recuperados. Acompanhe agora o que mais foi notícia nesta sexta-feira, dia 7 de agosto. A intenção desse almoço beneficente é de auxiliar pelo menos 30 famílias. Para comentar o assunto, eu converso com a coordenadora do projeto Esperança, a Rita Calisolato. Então, a ideia desse almoço, ele já acontece no sábado, é uma ação. Como que vai ser isso? No sábado, a gente vai fazer a galinhada, né, uma galinhada beneficente, onde a pessoa adquire um dos nossos ingressos e vem pegar a comida, como naquele esquema de pegar no carro, né? E com a arrecadação, a gente vai fazer um almoço para os moradores carentes, né? Para as famílias carentes aqui de Varginha no domingo. A gente pretende fazer pelo menos umas 150 a 200 marmitas para a gente entregar no domingo para essas pessoas carentes.
Ô Rita, o preço é único ou tem diferença nas marmitas? Não, não, o preço é único, é R$20. Você recebe uma marmita, um refrigerante de 200ml e uma ainda recebe uma sobremesa. Aí o pessoal tem que ligar antes para você. Qual que é o número que ele pode fazer, então, essa reserva da marmita? É o 99727-3779 ou no 3221-1640. Estamos aqui para atender as pessoas que podem nos ajudar. E no sábado, a partir de que horário que o pessoal já pode começar a pedir, a pegar? Como que é o esquema? Começa às 11 horas. É das 11 até às 14 horas, né? A gente vai estar aqui na rua 15 de novembro, número 37, recebendo as pessoas que quiserem nos ajudar. O Rio, esse trabalho é muito importante, né? Ajudar as famílias que estão passando por uma situação difícil nesse momento, né? Sim, a gente já trabalha com isso faz muito tempo, né? Estamos há 27 anos no Brasil ajudando, não só aqui em Varginha, mas em outras cidades também da região, ajudamos também, né? E é muito importante ajudar, principalmente nesse momento de pandemia, né? É, não é fácil porque são 30 famílias e a todo mês é uma luta, né? Sim, é uma luta. Mas graças a Deus a gente tem sido muito abençoado porque todo mês conseguimos ajudar essas famílias e se você pensar bem ainda está sobrando. Graças a Deus ajudamos até aquelas pessoas que não estão cadastradas, a gente ajuda também. Você se sente recompensada de estar liderando esse esquema? Sim, me sinto sim. É, vale a pena o trabalho que a gente tem. É muito recompensador. O doador, o apoiador é importante, né? Sim, temos os nossos parceiros, né, que nos ajudam muito também. O pessoal da Tonelli, enfim, em Varginha tem muita gente que nos ajuda. E a gente está fazendo isso também para ajudar o Lar São Vicente, que também está precisando de leite, está precisando de fralda geriátrica, está precisando muito de produto de higiene e limpeza. A gente está também ajudando. Então, quem puder ajudar, pode até levar direto lá no lar ou trazer aqui para nós, que nós entregamos lá. Então, um pouco dessa ajuda que a gente está fazendo esse final de semana é para isso também. Tá certo. Obrigado pela entrevista. Fica a dica, então. Euclides Oliva para o Jornal Cidade. O Jornal Cidade volta na segunda-feira, às 18h30. Fique agora com a programação da Rede Minas. Para você, uma boa e abençoada noite e um excelente final de semana.